E aí, meus amigos admiradores da sétima arte, tá começando agora mais uma Estação Nerd. E no programa de hoje vamos falar do maravilhoso mundo das maquiagens cinematográficas. Com muito brilho, roupas, tecnologia e muito, mas muito trabalho artístico. Não podemos negar que uma das coisas mais incríveis do cinema é esse poder de nos tirar da realidade e nos teletransportar, seja para um mundo de fantasia ou até mesmo para outra galáxia. E antigamente, para isso poder acontecer, dependia tudo de um trabalho manual, era tudo feito à mão, meus amigos. E os estúdios, né, antigamente, eram especializados só nessa parte da maquiagem, até porque tinha atores que demoravam horas para ficar pronto e outros que demoravam mais de um dia. Pasmem, mas isso realmente acontecia, até porque nós não tínhamos aí a tecnologia da computação gráfica que nós temos nas grandes produções atualmente. Filmes como os de terror ou os de ficção científica eram marcados aí por máscaras e maquiagens que realmente impressionavam o público. E o intuito desses profissionais era realmente esse: fazer com que as criaturas bizarras e estranhas se tornassem aí amadas pelo público, né? Que o público pudesse até se identificar com essas criaturas um tanto quanto peculiares. Mas as coisas mudaram com a chegada do digital e claro que as maquiagens não ficaram de fora dos avanços tecnológicos no mundo cinematográfico. E agora a gente vai destacar algumas das maquiagens mais impressionantes do cinema, dos clássicos até os recém-lançados, que colocam aquela pergunta na nossa cabeça: quem é esse ator? Então vamos começar com um cara que marcou a maquiagem na história do cinema, que foi Lon Chaney, né? E o mais legal de tudo é que ele maquiava e atuava ao mesmo tempo. Ele fazia questão de criar os seus próprios personagens e realmente isso é de uma genialidade única. Um dos papéis mais insanos de Chaney foi o Corcunda de Notre Dame de 1923, que até hoje é considerado uma das maquiagens mais extraordinárias do cinema. O cara realmente conseguia fazer com que o público criasse um amor, criasse uma empatia pelos seus personagens, ainda que eles fossem bizarros e até escroto. Até porque também a sua interpretação era impecável e arrematava o público com seu carisma e talento. Go for it. He encouraged me. And I'd do anything to get attention. What is this kid doing? Outro personagem marcante desse ator foi no filme O Fantasma da Ópera de 1925, onde ele deu vida ao Eric, que era o próprio Fantasma da Ópera, né, o papel principal ali do filme. Quando Chaney recebeu em mãos o roteiro, Eric, ele era descrito com uma cara ali tanto quanto desconstruída, né? Sua face era um pouco estranha, semelhante a de uma caveira, né? E para ele conseguir então construir essas características do seu personagem, para dar esse aspecto, né, do seu rosto esticado, do nariz empinado, ele utilizou um fio que saía da ponta do nariz e até atrás da cabeça, né, empinando, esticando ali o seu nariz. E por cima disso ainda ele colocou uma máscara. Claro que tudo isso acabou comprometendo, né, as suas expressões faciais, mas Chaney continuava impressionando, né, através dos seus movimentos corporais. Realmente O Fantasma da Ópera foi uma grande obra do cinema e mais uma vez Chaney impressionou a todos com a sua interpretação. Planeta dos Macacos de 1968 foi um filme com muitos e muitos maquiadores, e foram tantos que até as outras produções de Hollywood ficaram desfalcadas, já que todos os maquiadores estavam trabalhando naquela produção. O maquiador principal foi John Chambers, que criou aí a técnica que eles utilizaram no filme, baseada na técnica que ele utilizava em pessoas que sofreram algumas lesões ou tiveram seus rostos desfigurados por conta da guerra, né? Ele utilizava uma maquiagem para dar a elas uma aparência restituída. Inclusive, ele recebeu o segundo Oscar honorário, já que nessa época ainda não existia a categoria que premiasse aí, né, as melhores maquiagens do cinema.
E uma das curiosidades da produção é que os figurantes que utilizavam as máscaras de macacos ficavam com essas máscaras o dia inteiro, né? Já que a gravação durava todo esse período, e eles não poderiam retirar essas máscaras de jeito nenhum. Eles se alimentavam ali por canudinhos, né? Tomando sucos, shakes, e até o próprio elenco principal, né? Os atores protagonistas também se alimentavam na frente do espelho para não correr risco de desmontar alguma coisa ali. Outro trabalho de maquiagem incrível foi um lobisomem americano em Londres de 1981, que trouxeram cenas muito bem feitas para a época, né, utilizando recursos que até então não tinham sido vistos. Eram cenas realmente incríveis, né, principalmente as transformações do personagem principal, onde os dedos iam crescendo, os pelos iam surgindo rapidamente, e o maquiador responsável por esse trabalho foi Rick Baker e a direção foi de John Landis. Inclusive, esse foi o primeiro filme a receber o Oscar de melhor maquiagem, já que até então o Oscar não reconhecia esse trabalho brilhante que fazia a magia acontecer no cinema. E aí o Michael Jackson, vendo esse filme, pensou: poxa, eu vou contratar esses dois para produzirem um clipe aí, né? E foi aí que surgiu o Thriller, um dos maiores sucessos da história da música. E a gente vai dar uma pausa aqui no Estação Nerd, mas daqui a pouco a gente volta continuando esse assunto sobre as maquiagens incríveis do cinema. Não sai daí. Era uma vez uma garrafa PET. Veio a reciclagem e a transformou em tecido, vassouras, madeira plástica e até casco de barco. Você tem um papel importante nessa história. Colocar os plásticos, papéis, vidros e metais no lixo seco, separados dos restos de alimentos e outros materiais orgânicos no lixo úmido. Isso facilita o trabalho dos catadores, gera empregos e poupa recursos naturais. Mude de atitude, separe o lixo e acerte na lata. Governo Federal. Eu estou aqui para te apresentar a Unipar Social. Você sabia que a Universidade Paranaense é uma instituição comprometida também com a comunidade externa? É isso mesmo! Além de oferecer todo o suporte necessário para os seus alunos, ela investe todos os anos em mais de 300 projetos que beneficiam cerca de 1 milhão de pessoas, direta e indiretamente no seu raio de influência. E eu tenho mais uma boa notícia para te dar. Agora você fica por dentro de todas essas ações acessando o site social.unipar.br. Unipar Social, transformando projetos em benefícios. Estamos de volta com Estação Nerd, falando hoje sobre as maquiagens mais incríveis e mais desafiadoras do cinema. E como não falar de maquiagem sem citar a figura de Guillermo del Toro, né? O diretor que realmente é fascinado por monstros. Inclusive, a gente já citou outros trabalhos dele em programas passados, como, por exemplo, The Shape of Water, que trouxe a concepção aí de uma criatura fantástica. Del Toro realmente é um aficionado por monstros e os seus filmes carregam essa marca, né? Esse efeito prático que garante a surpresa do espectador. Para conseguir então produzir esses filmes, ele precisava de alguém que fosse prático, ágil, uma pessoa que realmente fosse especial, e ele encontrou isso na pessoa de Doug Jones, que era um contorcionista, né, que conseguia então suportar os pesos das próteses, das maquiagens, das fantasias, que eram realmente muito desafiadoras. A gente pode até citar alguns trabalhos de Doug Jones ao lado de Del Toro, como por exemplo Abe Sapien em Hellboy, O Anjo da Morte em Hellboy 2. A gente tem ali no Labirinto do Fauno o Homem Pálido, que eu acho uma criatura fantástica, né? Ele tem os olhos na palma da mão, eu acho isso incrível, uma maquiagem que, na minha opinião, é uma das minhas favoritas. E no mesmo filme, olha que interessante, ele também faz o personagem do Fauno. Para muitos desses filmes, como as maquiagens eram pesadas, né, ele precisou ali ser dublado, ele precisou, né, alguém que fizesse as falas, já que ele não conseguia ter expressões faciais. E no último trabalho, a gente teve, né, The Shape of Water, aquela criatura ali de um homem anfíbio que garantiu a melhor produção de arte, né? Recebendo inclusive um Oscar.
Chegamos agora a filmes que foram premiados pelas suas maquiagens incríveis, ainda que não sejam tão diferentes, né, como criar monstros ou criaturas bizarras. Nestes trabalhos você consegue visualizar o ator, só que ele tá um pouco diferente, ou ele tá mais velho, ou ele tá ali com alguma deformidade. Um exemplo disso é onde mostra o envelhecimento em diversas etapas, né, e que deixou o nosso galã Brad Pitt bem diferente do que estamos acostumados a ver. Dirigido por David Fincher, O Curioso Caso do Benjamin Button é um filme que já utilizou recursos especiais, né? A gente já entra numa era aí de tecnologia sendo utilizada nesse universo cinematográfico e que recebeu inclusive Oscars, né, como de melhores efeitos visuais, melhor produção de arte e, claro, melhor maquiagem. Os efeitos visuais impressionaram não só o público, mas a crítica também, né? Nessa história que mostra o homem que percorreu a linha do tempo de trás para frente. Realmente, o trabalho de maquiagem ficou incrível e os efeitos visuais também impressionaram o público. Qual a sua idade? 7, mas pareço mais velho. Deus o abençoe. Ele tem 7. Mais um filme que deixou outro galã irreconhecível foi Clube de Compra Dallas, onde Jared Leto, para dar vida transexual Ryan, emagreceu 14 quilos e depilou todo o corpo, inclusive as sobrancelhas. Na história, essa personagem ajuda, né, Ron a encontrar aí pessoas que estejam interessadas a testar remédios, né, que encontrem aí uma cura para a AIDS. Os dois atores formaram, né, a dupla barbada desse filme e abocanharam mais de 30 prêmios na temporada, incluindo aí Globo de Ouro e, claro, as estatuetas de melhor ator coadjuvante e também o Oscar de melhor maquiagem. 25%. Take it or leave it. Welcome to the Dallas Buyers Club. Depois de 30 anos, Mad Max retornou às telonas com Tom Hardy e Charlize Theron, muito barulho e maquiagens absurdas de tão incrível que ficou o resultado. O vencedor de 6 Oscars em 2016, incluindo melhor maquiagem, foi dirigido por George Miller e teve mais de 80% dos seus efeitos visuais, né, que a gente viu no filme, concebidos ali de uma forma verdadeira, né, com dublês, maquiagem, cenários, e o resultado foi incrível. A gente pode até destacar um personagem, né, que é o Immortan Joy, que destacou ali pela sua extravagância, né, no seu visual e que rendeu também várias reproduções pelos cosplays, né, no mundo todo. Inclusive, há rumores de que Charlize Theron teria raspado a cabeça, né, para a concepção do seu personagem ali no filme, né? Teve várias discussões, não só pelo seu visual, mas também pela forte representatividade dela no filme. Agora é hora de falar de um drama fofo que arrancou lágrimas nos cinemas em 2017, que é o filme O Extraordinário. A história acompanha Og, uma criança de imaginação fértil e personalidade forte, e ao mesmo tempo sensível e delicado, já que tem alguns problemas estéticos, né? Que são resultados de várias cirurgias que ele teve que fazer para conseguir sobreviver. Aliás, né, os efeitos visuais desse filme são muito bem trabalhados, né? Foi construída uma prótese que cobria quase todo o rosto do ator. E essa prótese, né, foi um trabalho muito bem feito, já que ela conseguia aí, né, desfigurar as feições do ator sem prejudicar na sua expressividade. Um outro desafio do filme também era o tempo, né, já que Jacob, né, o ator protagonista do filme, é menor de idade e por isso tem um tempo limitado para ficar no set, né, um tempo de horas por dia limitado. Geralmente essa maquiagem ela demora aí, né, normalmente cerca de 3 horas para ser produzida. Só que como tinha essa limitação do tempo, a equipe de maquiagem fez um milagre, né, conseguindo construir essa prótese em apenas 90 minutos. Look at his face. I've never seen anything that ugly in my life. If I look like him, I'd swear I'd put a hood over my face. I know you don't always like it, but I love it. It's my son's face. You are not ugly, Augie. I just have to say that because you're my mom. Because I'm your mom, it counts the most, because I know you the most. O filme foi indicado ao Oscar de melhor maquiagem, mas foi superado pelo longa O Destino de uma Nação, que teve uma transformação incrível, né? Onde Gary Oldman deu lugar a Winston Churchill. Foram mais de 13 testes de maquiagem, mais de 48 dias consecutivos de gravação e mais de 200 horas na cadeira de maquiagem.
in the fields and in the streets. We shall fight in the hills. We shall never surrender! For without victory, there can be no survival. A gente falou aqui de maquiagens incríveis, realmente produções ousadas que se destacaram, né, de uma forma impressionante. Claro que existem várias outras produções com maquiagens grandiosas, mas a gente não pode deixar de falar dos recursos tecnológicos que facilitam hoje na criação dos efeitos visuais, como por exemplo a captura de imagem. A gente vê isso em Hulk, né, em Os Vingadores, que faz isso de uma forma incrível. Piratas do Caribe, O Baú da Morte mostra isso quase com perfeição. E também, né, Avatar, que claro, revolucionou o mundo tecnológico no cinema na criação de um novo mundo. Essa geração de efeitos 3D com certeza se inspira, né, no legado deixado pelos grandes gênios do passado, que deixaram a sua marca, principalmente quando se fala em maquiagem na história do cinema. O nosso Estação Nerd de hoje está acabando por aqui, mas claro que o nosso próximo encontro está marcado e eu com certeza aguardo a sua companhia na nossa próxima jornada pelo conhecimento cinematográfico.